Esse é o LED dela, pessoal, muito forte. Tem duas claridades. Essa é mais forte agora. Dura até 10 horas aí na bateria. O LED aceso. São 32 LEDs. Pode ligar na eletricidade. 2 voltagens, 110, 220. Automático. Não precisa de fonte, o cabo, a fonte é interna. Leitor de cartão, leitor USB, rádio.